questão pra fazer a borda de cheddar, pessoal, ó. Bota bastante cheddar assim na ponta, ó. E cobrem um valor que vocês possam fazer isso, tá? Porque se vocês botarem pouco, vão ligar pra vocês, vão reclamar. A pessoa vai dizer, bah, mas foi muito pouco. Então cobra o valor, não faz aquele valorzinho absurdo que não paga o cheddar. E depois tu tem que fazer aquele cheddar assim, ó. Certo que vão te ligar reclamando depois, tá? Então coloca uma bolinha bem recheada. E aí, ó, vem dobrando aqui, ó. Puxa aquele excesso de massa que a gente deixa pra fora e vem dobrando. Ó, se tu vai parar, vira ela assim pra não grudar, ó. Poder movimentar. Continua depois. Tá? Não adianta fazer uma coisa. Ah, vou botar pra economizar aqui na borda. Nunca mais o cliente te pede depois. Liga pra outro. E tu não sabe nem porquê. Às vezes por querer economizar numa coisa tão simples, tá? Então cobra o valor justo. Ó, quanto é que eu gasto pra fazer uma borda dessa? Ah, eu gasto R$5. Ah, cobra 7, então tu tem um lucrinho ainda. Ah, cobra um pouquinho a mais. É isso aí, minha bordinha tá pronta, beleza? Queijo, bastante queijo. A gente faz pizza para as pessoas gostarem, né? Sentir satisfeita, não é aquela pizza mirradinha, nada contra quem faz pizza de 10, né? Acho que é um outro nicho de negócio, pode fazer. Mas se tu tá propondo fazer uma pizza bacana, isso é uma pizza bacana, né? Uma pizza com bastante recheio, uma pizza massa fininha, bem recheada, tudo novinho, de qualidade. Essa é a proposta. Pizza de 10 é tipo aquela torrada, aquele pastel pra matar fome rapidinho, né? Então, carguei na quantidade. A calabresa aqui é bem fechada na pizza de 10 e assim, ó. Um pouquinho só. E a dona Catitinha comendo um pastelzinho? Beleza, pessoal? Então aqui fechando a pizza, ó. Bem fechadinha, tá? Calabresa telhadinha. E com queijo por baixo, tá? Eu comi uma pizza em São Paulo e vocês não botaram queijo na minha pizza, só tinha calabresa. Tá? Marguerita. Marguerita é tomate. Tomate provolone e o... Como é que é o nome daquela folhinha verde? Eu esqueci o nome. Como é que é o nome da folhinha verde aquela? Não é maconha, guri. Mas você só pensa nisso, tio. Não, não é maconha, aquela folhinha verde que vai na margarita. Pô, que planta junto com tomate, não acredito que isso existe. Beleza, então a margarita aqui, ó, provolone, tomate. E depois sair do forno manjericão pra não queimar, tá? Ah, show de bola, show de bolice, pronto. Aí, ó, só dar uma ajeitadinha pra ela diminuir um pouquinho, porque eu sempre faço a tábua um pouco maior. Depois eu diminuo um pouquinho. Vamos ver se ela tá solta. Aí, soltou. Vai pro forno. Finalizar o manjericão, ó. Lembrei o nome. Mas, ah. Ai, o cheirinho que dá isso aqui, pessoal. Que loucura. A pizza tá até falando, ó. Vocês conseguem ouvir? Me coma! Pois tu vai editar isso aqui, cara. Ai, ai. Olha aí, essa pizza até fala, rapaz. Você merece uma foto, hein? Olha aí, até vou tirar umas fotos.